Vídeo novo se iniciando, tô agora na área, tô aqui na mansão, na laje da mansão Maromba, prestigiando, não digo nem prestigiando, né, admirando essa visão que eu tenho aí noturna da quebrada, né, visão linda, velho, visão maravilhosa. Foi aqui onde eu nasci, foi aqui onde eu cresci, minha adolescência, minha infância, é aqui onde eu moro, e é aqui onde eu pretendo morrer com 100 anos. Não agora, não tão cedo. Meu maior medo são medos que não consigo evitar, né? Um deles é ficar velho, e tô ficando, né? E o segundo medo é morrer. Tenho um medo enorme de morrer. Então por isso que eu aprecio minha vida como se fosse a última coisa, sabe? A última bolacha do bolo. Do bolo não, do pacote. Então, vou treinar daqui a pouco. Hoje foi um dia bem corrido, tô dando uma atenção, apesar de estar em quarentena. Eu não tô saindo de casa, tô aqui mansão, mansão, casa, casa, mansão. Uma hora eu vou ali no escapamento levar meu carro, levar minha moto, outra hora eu vou no mecânico e volto. Esse é o destino, não. Apesar que não. Mesmo assim, não tem lugar pra eu ir, né? Então não tem shopping, não tem balada, não tem sorveteria, não tem. Hora ou outra eu vou na padaria, no açougue, comprar carne no mercado. Esses são os lugares que eu vou e já volto, saio de máscara, faço uma entrega de arroz, pipa pros moleque, e só isso. Então eu vou fazer um treinozão agora, 1h da manhã. Mansão Maromba quase no finalzinho aí da construção. Tava brisando aqui, fiquei brisando aqui por minutos, falando, caralho, mano, me sinto muito realizado, olha onde eu cheguei. É, construí uma, literalmente uma mansão no meio da quebrada, onde eu nasci, onde eu vivi, onde eu vivo, sabe? O sonho da quebrada não é sair da quebrada. Dificilmente você vai ver alguém que saiu, que mora aqui, que nasceu aqui, falar, ah, eu quero sair daqui. É, um ou outro, sabe, fela, que constrói uma empresa, que muda de emprego, fala, ah, eu quero sair da quebrada, a quebrada já não me suporta mais. Mas a maioria dos quebrados, igual eu, né, a gente quer se dar bem aqui e ficar por aqui, sabe? Ter nossa Hornet, dar um rolê. Sabe, mano? O sonho da quebrada é ter uma Hornet e dar um rolê, mano. É foda isso. Ter um carrinho, lavar na porta de casa, sabe? Fazer uma casa do sonho, sabe, mano? Pintar do jeito legalzinho, deixar a frente legal. E esse é o sonho da minha quebrada, mano. Esse é o meu sonho. E eu consegui realizar esse sonho, mano. Sabe? Olha isso aqui, cara. Então, vou fazer um treinozão. O Beto tá se dando bem aqui na mansão, hein, velho. Tá pegando até minha ex, velho. Deu uns beijos nela. Faz umas perguntas pro Beto. E aí, pai, tá se dando bem? Como? Tá beijando até a ex, velho. Fala das moedas que você pegaria. Você pegaria a loirinha da Nordeste lá? A Marcele? Ainda pergunta? Por quê? Não sei, né, pai? Lógico, cara. Lógico? A Vitória. Princesa. Não pegaria, pai. Beto, eu duvido que se, ó, você tá lá no sofá, ela... Nossa, Beto. Você quer, né, Beto? Pai, ô, Betão, pô. Só tá você e ela ali, né, no sofá. E aí? Olha pro lado, é. Mesmo se tendo, pai, você não vai? Aí eu penso, né? Pensa o caralho, filho. Por que você não tá tretado com ela alguns dias aí, pai? É... Coisa besta, coisa... Besta. Então de boa, pede desculpa e já era. É o que eu te falei, mas mesmo você tando, achando que tá no certo, pra ter o convívio aqui com outras pessoas, você tem que ceder um seu lado, é igual casamento. Aqui é uma mansão, uma casa onde você lida com pessoas. E assim como na família aí, que a família é grande, muitas vezes você tem que ceder uma parte, sabe? Vai doer um pouquinho, você... Pô, eu tô certo. Mas a pessoa também tá falando que tá certo. Não custa nada você... Ombro? Mete o ombro aí. Não, ombro pra trás. Assim? É. Nariz em pé. Pedi desculpa, pai. Pede uma desculpa aí. Desculpa. E aí, vai matar ela? Não. Agora pegaria. Se ela desculpou, pá, zerou. Aí. Aí sim, né? Quem mais tá aí? Mulher Pedra. Mulher Não. Pedra. Por quê? Ela é minha amiga, pô. Não. fala mais, Beto. Muito forte, pô. Nem você lá de boa com ela, pá, não. De boa, tá. Mulher Pedra, a loira do Super. Apaixonou por ela, nossa, hein? Já pensou nela no banheiro mesmo, já? Não, pô, não tem nada a falar isso não, pô. Não. Fala, Deus tá vendo, pô. Já, ué. Já?
Caraca, você é nojento, hein? Boa, cara. Pode. Zoeira, zoeira. Quem mais tá aí? A Loira do Sul, Vitória. Quando a Loira do Sul vai vir de novo? A mascarada, pai. A mascarada, pai. Mascarada. E de todas que já veio aqui, quem você fala, mano? Mano. Deixa eu ver. Mano, eu... Mano, nem... Deixa eu pensar aqui. A Loira do Sul. Sério mesmo? Apaixonou, Beto? Ué. Caralho, Beto, até esse cheiro é pequeno, velho. Tá cortando as unhas ainda? Lógico que tô. Então é isso, como é que você vai voltar pra escola, pai? Shapeado, dinheiro no bolso. Tá fazendo o que você falou que ia fazer lá no vídeo? Curso. O curso? Inglês. Eu achei o curso. Ah, e aí? Agora você tem que assinar. Quanto que é? É caro. Quanto? 3.600. Porra, pai, começa no curso gratuito, pô. Pô, até, pai, eu tô fazendo curso gratuito da faculdade ali, pai. Eu tô fazendo Duolingo. Quê? Duolingo. Que é isso? É um aplicativo que ensina inglês de graça no celular. Eu não vi isso aí, você tá vendo ele? Já vi. Tá bom, a redação. Não me falou nada ainda. Porra, olha o vídeo, pai. Beto. É na sua testa, pai. Ele te falou a verdade, velho. A galera, no canal da Mansão, galera, se você não tá entendendo nada dessa cobrança que eu tô falando com o Beto, no canal da Mansão Maromba, tem um vídeo específico onde eu pego a orelha do Beto e falo, Beto, segue essas simples regras aqui pra você se dar bem na vida. E ele tá seguindo nem na metade, então vamos cobrar cabeçudo aí, porque eu quero o bem deles. Vocês acompanham a Tcholas, os Tcholas estão aí no meu canal desde sempre. Eu quero dar assistência, é a obrigação dele. É pegar os irmãos deles e levar no colo e transformar eles no Beto de hoje. Hoje eu vejo o Beto como um moleque sonhador. Antigamente eu via o Beto igual a situação dos irmãos. Tipo, tá tanto faz, tanto fez, tá, tô aqui na caverna, tá legal. Não é isso, hoje o Beto nem fica quase lá, você entendeu? Ele tá aqui, tá produzindo, toda hora tá editando, toda hora tá gravando, toda hora tá aparecendo em canal, toda hora tá... Não é feio isso, eu vejo alguns comentários, pô, tão usando o Beto de hype, mano, não é feio isso, cara. Ele tem que aproveitar isso, levar isso pra vida dele, pro canal dele. Então se você ainda não conhece o canal do Tcholas, canal Tcholas, só digitar aí, acho que eu vou deixar o link na descrição também, vou colocar na barrinha aqui, amigos, todos os canais da casa, todos os canais parceiros da mansão. Então... Vídeo aí pra falar da laje, vídeo pra falar da nossa quebrada, sonho da quebrada, pra falar que o Beto tá se dando bem, mano. Queria eu, 16 anos corria de mulher, mano, então ele também corria de mulher. Ô Beto, quando você, até uns meses atrás você corria de mulher, não corria? E hoje? É? E hoje? Hoje não, hoje eu corro atrás. Pode contar uma história que aconteceu com você? Qual? Da camisinha? Ah, não. Pode? Não. Conta pra pode galera. Não. Pode não. A galera vai querer saber agora. Eu quero saber. Seguinte, galera. O Beto falou que não perdeu a virgindade de primeira vez com a pessoa porque a camisinha não entrou, é isso? Eu acho que fui eu que não soube colocar nessa porra. Por quê? É 18ão mesmo? É. E não entrou a camisinha normal? E era até do... Eu tento colocar, caralho. E era de quem a camisinha? Do Muralha. Então você só falou que o Muralha tem pio pequeno. Quem sabe? Mano, e o Muralha se acha uma macaxeira, velho? Que macaxeira, mano? Se a camisinha do Muralha não serviu no Beto, velho. Mano, os caras pegou a mesma camisinha e fez o teste aqui em cima. Colocou a mão dentro e o Beto não soube colocar. O Beto colocou, velho. Então eu não soube colocar, então. Eu assumo. Não, mano, na verdade, Beto, você tá beneficiado por Deus, mano. Ah, no menino, é 18 centímetros, cara. Ô galera, fazer aquele treinozão na laje, na mansão. Queria agradecer todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando, todo mundo que de certa forma acompanha o Toguro aí, seja no canal da mansão, seja no canal Tchola, seja no meu Instagram, seja no Telegram, né, a rede social que eu tô utilizando bastante. Telegram é uma rede social, se você for no aplicativo aí, tá escrito. É, a aba deles é rede social, tô dando uma ênfase total, dando uma moral. Né? Queria agradecer a todo mundo que tá junto, empinando um pipa também. Muitas pessoas falam, pô, Toguro, quando tem pipa eu nem deixo o like. Galera, muitas vezes eu dou prioridade no que eu gosto, sabe? Eu gosto pra caramba de empinar um pipa, eu gosto pra caramba de soltar um pipinha. E eu não vejo o porquê não postar, né, pipa, meus treinos, meus carros, minhas motos, minhas conquistas. Esse sou eu, esse é o Toguro. Então fideliza no like, fideliza no comentário, fazer aquele treinozão. Com essa vista da quebrada, olha que coisa linda, mano.
Eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente na favela onde eu nasci, e poder me orgulhar. Que eu não lembro de cantar, mas eu sou muito ruim de decorar a música, Felas. Tamo junto!